escala aqui no aeroporto Guarulhos, vai pra BH aí, ó. R$30 aqui esse estrogonofe, galera, marmitona. E essa batata palha aqui, ó. Preço de aeroporto, né? Caro pra caramba aqui, galera. Caro demais. Então, um suquinho Maguari na máquina ali de alimentação, porque tava mais barato, R$4. No restaurante tava R$9 esse suquinho. Aqui no aeroporto de Confins, se liga no preço do Bob's aqui, ó. Só o hambúrguer vintão, esse aqui também, pra botar o combo, fica 33 tudo, né? Mais 20, mais 3, acho que é isso. Como Confins, fica literalmente o Confins, que é bem longe de BH, pegar aquele ônibus ali, 14,80 até a Pampulha. E aqui tem uma estátua de Alberto Santos Dumont. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling. Salve, salve, meus queridos. Estou diretamente de Belo Horizonte. Hoje eu vou cobrir um jogo que pode ser decisivo pro título. Hoje tem Galo contra Grêmio. Mais de 54 mil ingressos vendidos. Vai ferver o Mineirão. Se inscreva e deixe like, meu querido, porque foi uma saga para chegar até aqui. Algumas horas aí de aeroporto, escala, e daqui, depois do jogo, vou direto voltar para Curitiba e enfrentar 14 horas de ônibus. A Lua da Pampulha com esse pôr do sol é um espetáculo, ó. Mineirinho tá ali, Mineirão tá lá para trás. Que lugar espetacular aqui. Não é à toa que é Belo Horizonte, né? Literalmente um belo do horizonte aqui ao fundo. Tênisinho rolando aqui, ó, galera. É esporte bom pra jogar, hein? De vez em quando eu jogo nas quadras públicas de Curitiba lá, porque essas quadras, sabe, tudo caro. Que visual, meus amigos. Ali a rodinha gigante. Essa aqui, ó, a Igreja da Pampulha, um ponto muito famoso aqui também de Belo Horizonte, ó, com esse pôr do sol espetacular. Jogo hoje, hein? 4-0 pro Galão. Gol de quem? 2 do Hulk, 1 do Diego Costa. Savarino vai jogar? Se foi, é Savarino. Hoje é 3-0 pro Galão. Gol de quem? 2 do Hulk, 1 do Diego Costa. E o título vem? É nosso, esse ano não escapa, esse ano não escapa. Então do jogo? Ô, velho, 3-0 fácil. 3-1, 3-1, golzinho de sacanagem. 2-1, 2-1, dando baile. 2-0 humilde pra falar que ganhamos. 4-0 sem humildade, um hat-trick do Hulk e é 5-0. Hoje é 1-0, porque se não é sofrido, não é Galo. E vai ser campeão ou não? Vai ser Galo! 2-0, Galo. A festa hoje vai ser da hora ou não? Demais da conta. Aqui, ó. Aqui é Galo, porra. Fila aqui, ó, na torcida do Galo pra entrar no Mineirão, uma hora antes do jogo. Muita gente por aqui, galera. Se liga no tanto de gente aqui, galera. Olha o mar humano já na entrada aqui do estádio. Isso aqui vai ferver, vai se virar um caldeirão aqui o Mineirão. Meus queridos, ó, temporada da Bundesliga tá bombando. Tá muito bom o campeonato lá, você no aplicativo do Hamburgo, você acompanha todos os jogos ao vivo de graça. Sorteio de camisa dos times da Bundesliga. Você pode escolher de qualquer time. RB Leipzig, Borussia Dortmund, Bayern de Munique. Pra você participar do sorteio, você vai aqui, ó, no primeiro link da descrição. Vai lá e siga as instruções lá, ó. Canal Contra o Vento, vou deixar aí na tela pra vocês, ó, se inscreve lá, conteúdo é fera, né? Tá nos vlogs sempre aí, né? Esse aqui é de inspiração, canal fera demais, e hoje vai dar Galo 2-0, se eu quiser. Yeah.
hoje para essa noite de Campeonato Brasileiro. Entrada dos times de campo aqui para Galo e Grêmio. Fumaça e tudo aqui, meus amigos. Olha isso, galera, tem uma névoa de fumaça no campo ali que foi soltada ali na reta. Que atmosfera espetacular aqui no Mineirão, lotado, lotadaço. Não cabe mais ninguém aqui. É Silent Hill aqui com essa névoa aqui de fumaça. Para pegar bebida. Futebol pelo mundo! Olha! Tamo junto, é nóis, é nóis! Aqui para pegar bebida, ó, galera. Muita gente, torcida tá lotando o estádio. Hoje não tem lugar para mais ninguém aqui no Mineirão. Que festa que tá sendo esse primeiro tempo. E aí, Lau? Tá achando o que é do jogo? Cara, o Grêmio começou na bafa, né? Desespero, até entendo, cara. Mas depois o Galo conseguiu melhorar isso aí. Deu uma arrumada no time. Foi pra cima, tá melhor agora. Uma vez é o Laura aí do canal Futebol pelo Mundo, que tá acompanhando a gente aqui mais um jogo, né? O cara é super pé quente aí, nunca veio aqui o Galo perdeu.
Se inscreva aí no canal, né? Se inscreva no canal, curte, aperta o sininho e é isso aí. A massa tem que se inscrever no canal, né? A massa do Galo. Escuta aí, ó, se inscreve no canal. E seguir o Thiagão no Instagram lá. E segue aí o pai também. Arroba Thiago Scapa. É isso aí, né? É nóis. Vamos lá. Segundo tempo, aqui para Galo 1, Grêmio 0. De bola do Arana. O Borra tocou, Douglas Costa limpou, bateu! Gol! Ação espetacular da torcida após o gol do Grêmio. Segunda divisão! Segunda divisão! O juiz vai analisar o VAR. Parece que temos um possível pênalti pro Galo. Minutos de acréscimos. Que atmosfera espetacular! Uma das maiores festas do ano! Termina o jogo! O Galo vence o Grêmio por 2-1! Uma festa espetacular no Mineirão lotado! Yeah!
8h30 da manhã, galera, ó, sol ali nascendo, estrada é dentro aqui, não sei nem onde é que eu tô, mas tô no grau Bela Vista aqui, o ônibus parou, dei uma leve dormidinha, mas tô editando o vídeo pra vocês. Que festa da torcida do Galo hoje, meus queridos, espetacular, Mineirão, 56 mil pessoas lotado, eu considerei com certeza uma das maiores festas do ano aí, foi o maior público em estádio hoje, neste ano de 2021. Então é espetacular, é um prazer sempre cobrir o Galo, a torcida que sempre, né, um carinho enorme aí pelo canal, sempre, né, troca ideia comigo lá, agradeço muito a todos vocês. Meus queridos, ó, pra eu fazer mais jogos do Galo aí nessa reta final de Brasileiro, na busca do título aí, vamos subir aí, se tiver mais de 20 mil likes nesse vídeo, eu faço mais jogos do Galo aí, quem sabe até semana que vem, hein? Quem sabe até semana que vem já faço outro jogo do Galo Mineirão. Então mais de 20 mil likes. Deixa o likezão e compartilha esse vídeo, hein? Deixa o likezão e compartilha esse vídeo. Mais de 20 mil. Bora, bora, bora. No Instagram, lá, arroba laurahs_, porque o próximo jogo vai ser muito especial. Muito especial mesmo. Você vê qual que é aqui, ó. Vai lá. Arroba laurahs_, pra você não perder nenhum detalhe. Fechou? Tamo junto, meus queridos. Forte abraço. Tem mais estrada dentro ainda. Vambora. Próximo jogo aqui no canal Futebol Pelo Mundo. Tamo junto, meus queridos.